socorrer. Se Ele diz que vai fazer milagre acontecer, traz vitória pra você. Quando Deus quer, Ele faz seu povo andar sobre o mar. Quando Deus quer, Ele faz. Olá, meus amigos, amados irmãos, a paz do Senhor Jesus Cristo para vocês, sintonizados na Rádio JB. Já estamos com 5 anos de existência, eita maravilha! E é por isso que eu tô feliz, porque, gente, só quem faz isso é o nosso Deus. Maravilhoso como Ele, não há ninguém. Então, para a gente chegar até aqui, é muita coisa que a gente passa, muita dificuldade, muitas provas, mas já vencemos, né, gente? As provas têm que existir, porque as provas nos deixam melhores a cada dia, nos deixam mais preparados para outras provas que virão, porque as provas sempre vêm, né? E é claro, né, como a gente sabe que na nossa vida ela é feita de muitas maneiras, né, de muitos altos e baixos, e a gente sabe que não é fácil a gente chegar aonde a gente quer chegar, mas quando a gente chega, a gente fica muito feliz. Então, hoje é um dia em que alguém chegou até hoje e vai continuar chegando há muitos anos, a nossa amiga Natália Gabriela. Ela que é de Ribeirão das Neves, está aniversariando no dia de hoje. Queremos desejar para ela muita felicidade, muita alegria, muito amor, muita emoção, muita saúde. Que Deus continue te abençoando, viu, Nath? Que você seja essa menina aí sempre atenciosa, cuidadora, responsável, amiga e sempre presente aí, né, com seus filhos, com sua família. Que Deus abençoe cada dia mais e te dê muitas felicidades. Então, que nesse dia você possa a gente possa encontrar você feliz, com muita alegria, que nada estrague o seu dia, mas que o seu dia seja um dia de muita alegria. Então, Natália, que tem uma pessoa muito querida, a minha prima, que deixou uma mensagem para você, que ela lá do Pará, é a Núbia, deixou aqui, ó: parabéns, Natália, que Deus te ilumine, sempre feliz aniversário. Tem também a minha amiga Edileuza, ela de Contagem. Parabéns, querida irmã. Que Deus abençoe sempre sua vida. Feliz aniversário. Tem também aqui quem deixou mensagem para você nesse dia especial. Hoje é o seu dia, né, Natália? Então hoje é um dia memorável para todos vocês aí, para você principalmente, né? A sua titia, a Cirlei, ela aqui de Lagoa Santa. Parabéns, Natália, muitas felicidades, que esse dia seja muito especial para você, com chuvas de bênçãos sobre sua vida. Um abraço, Deus abençoe você sempre. Agora quem chegou aqui, Natália, o seu papai, o Carlos, ele que tá lá fora do Brasil, né? Aí ele deixou essa mensagem para você. Vamos ouvi-lo. Só um momento, vamos. Natália, o que eu tenho para te falar com você é que Deus te abençoe você, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Tenha juízo. Entendeu? Tenha juízo, tenha muita saúde, muita paz, muita prosperidade, viu? E dê aos seus filhos, né? Dê aos seus filhos aquilo, né, que eu quis dar para vocês, tá bom? E o que eu dei para vocês: educação, compreensão e respeito aos próximos, viu?
E que Deus te abençoe, que essa data seja feita por muitos anos. Felicidades. Meu amigo Carlão participando aqui, deixa a mensagem pra sua filhota. É muito bom, gente, a gente se encontrar aqui na Rádio JB, todo mundo se encontrando aqui na Rádio da Alegria. É o encontrão da Rádio JB. A cada aniversário a gente marca um encontro aqui e a gente participa deixando mensagens bonitas aqui na Rádio Alegria. Vamos de sucesso bonito. Eu quero tocar uma música da Pamela para a Natália. Ela não escolheu a música aqui, eu vou escolher a música para ela aqui. É música bonita, viu, Natália? Você vai gostar. É só na Rádio JB que você ouve as melhores músicas, as melhores canções da sua vida. Eita glória! É só assim que a gente prossegue deixando os nossos aniversariantes felizes. Música, maestro! Melodias que tocaram o meu coração, mas nenhuma delas se compara ao som de sua voz falando ao meu coração, me encorajando a prosseguir, dizendo que eu vou conseguir. A estrada é muito longa e eu não posso parar, dizendo que eu sou filho seu e que me escolheu pra lutar e nunca desistir, pra lutar e nunca desistir. Ao som de sua voz eu vou me levantar, as barreiras que me prendem não conseguirão me segurar. O som de sua voz me fez acreditar em todas as promessas que o tempo tentou me roubar. Ao som de sua voz eu sei que eu vou prosseguir. Ao som de sua voz todas as barreiras vão cair. Ao som de sua voz não existe nada que possa impedir o teu agir em mim. Tantas melodias que tocaram o meu coração, mas nenhuma delas se compara ao som de sua voz falando ao meu coração, me encorajando a prosseguir, dizendo que eu vou conseguir, que a estrada é muito longa e eu não posso parar, dizendo que eu sou filho seu e que me escolheu pra lutar. Ao som de sua voz eu vou me levantar e as barreiras que me prendem não conseguirão me segurar. O som de sua voz me fez acreditar
Ezequiel capítulo 36. Profecia aos montes de Israel. E tu, ó filho do homem, profetiza aos montes de Israel e dize: Montes de Israel, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Jeová: Pois que diz o inimigo sobre vós: Ahá, até as eternas alturas serão nossa herança. Portanto, profetiza e dize: Assim diz o Senhor Jeová: Visto que vos assolaram e devoraram em redor, para que ficasseis feitos herança do resto das nações, e andais em lábios paroleiros, e na infâmia do povo. Portanto, ouvi, ó montes de Israel, a palavra do Senhor Jeová. Assim diz o Senhor Jeová: aos montes e aos outeiros, às correntes e aos vales, aos lugares assolados e solitários, e às cidades desamparadas que se tornaram rapina e escárnio para o resto das nações que estão ao redor delas. Portanto, assim diz o Senhor Jeová: certamente no fogo do meu zelo falei contra o resto das nações e contra todo Edom. Eles se apropriaram da minha terra com alegria de todo o coração e com menosprezo de alma, para ser lançada à rapina. Portanto, profetiza sobre a terra de Israel e dize aos montes e aos outeiros e às correntes e aos vales: Assim diz o Senhor Jeová: Eis que falei no meu zelo e no meu furor, porque levastes sobre vós o opróbrio dos gentios. Portanto, assim diz o Senhor Jeová: Eu levantei a mão para que os gentios que estão ao redor de vós levem o seu opróbrio sobre si mesmos. Mas vós, ó montes de Israel, vos produzireis os vossos ramos e dareis o vosso fruto para o meu povo de Israel, porque estão prestes a vir. Porque eis que eu estou convosco, e eu me voltarei para vós, e sereis lavrados e semeados. E multiplicarei homens sobre vós, e toda a casa de Israel, sim, toda ela. As cidades serão habitadas, e os lugares devastados serão edificados. E multiplicarei homens e animais sobre vós, e eles se multiplicarão e frutificarão, e vos farei habitar como dantes, e farei vosso estado melhor que nos vossos princípios, e sabereis que eu sou o Senhor. E farei andar sobre vós os homens, o meu povo de Israel. Eles te possuirão, e serás a sua herança, e nunca mais os desfilharás. Assim diz o Senhor Jeová: visto como vos dizem: Tu és uma terra que devora os homens, e és uma terra que desfilha os seus povos. Por isso tu não devorarás mais os homens, nem desfilharás mais os teus povos, diz o Senhor Jeová. E farei que nunca mais se ouça em ti a afronta dos gentios, e não levarás mais sobre ti o opróbrio das nações, nem mais desfilharás a tua nação, diz o Senhor Jeová. E veio a mim a palavra do Senhor, dizendo: Filho do homem, quando a casa de Israel habitava na sua terra, então a contaminaram com os seus caminhos e com as suas ações, como a imundícia de uma mulher em sua separação, tal era o seu caminho perante o meu rosto. Derramei, pois, o meu furor sobre eles por causa do sangue
que derramaram sobre a terra e dos seus ídolos com que a contaminaram. Os espalhei entre as nações e foram espalhados pelas terras, conforme os seus caminhos e conforme os seus feitos. Eu os julguei. E chegando às nações para onde foram, profanaram o meu santo nome, pois se dizia deles: estes são o povo do Senhor, e saíram da sua terra. Mas eu os poupei por amor do meu santo nome, que a casa de Israel profanou entre as nações para onde foi. Dize, portanto, a casa de Israel: assim diz o Senhor Jeová: não é por vosso respeito que faço isto, ó casa de Israel, mas pelo meu santo nome, que profanaste entre as nações para onde vós fostes. E eu santificarei o meu grande nome, que foi profanado entre as nações, o qual profanastes no meio delas. E as nações saberão que eu sou o Senhor, diz o Senhor Jeová, quando for santificado aos seus olhos. E vos tomarei dentre as nações, e vos congregarei de todos os países, e vos trarei para a vossa terra. Então espalharei água pura sobre vós, e ficareis purificados de todas as vossas imundícias, e de todos os vossos ídolos vos purificarei. E vos darei um coração novo, e porei dentro de vós um espírito novo, e tirarei o coração de pedra da vossa carne, e vos darei um coração de carne. E porei dentro de vós o meu espírito, e farei que andeis nos meus estatutos, e guardeis os meus juízos, e os observeis. E habitareis na terra que eu dei a vossos pais, e vós me sereis por povo, e eu vos serei por Deus. E vos livrarei de todas as vossas imundícias, e chamarei o trigo, e o multiplicarei, e não trarei fome sobre vós. E multiplicarei o fruto das árvores, e a novidade do campo, para que nunca mais recebais o opróbrio da fome entre as nações. Então vos lembrareis dos vossos maus caminhos e dos vossos feitos, que não foram bons. E tereis nojo em vós mesmos, das vossas maldades e das vossas abominações. Não é por amor de vós que eu faço isso, diz o Senhor Jeová. Notório vos seja envergonhar-vos e confundir-vos pelos vossos caminhos, ó casa de Israel. Assim diz o Senhor Jeová: no dia em que eu vos purificar de todas as vossas maldades, então farei com que sejam habitadas as cidades, e sejam edificados os lugares devastados. E a terra assolada se lavrará, em vez de estar assolada aos olhos de todos que passam, e dirão: esta terra assolada ficou como jardim do Éden, e as cidades solitárias e assoladas e destruídas estão fortalecidas e habitadas. Então saberão as nações que ficarem de resto em redor de vós, que eu, Senhor, tendo reedificado as cidades destruídas e plantado o que estava devastado, eu, Senhor, o disse, e o farei. Assim diz o Senhor Jeová: ainda por isso me pedirá a casa de Israel que lhe faça. Multiplicar-lhes-ei os homens como a um rebanho, como rebanho santificado, como rebanho de Jerusalém nas suas solenidades. Assim as cidades descritas se encherão de famílias e saberão que eu sou o Senhor. Eita glória!